Sí, agora sim. Ele fechou. Quem acha que ele vai crachar o céu por vida que tiver mais ficha? Logo mais. Igual o cara de ontem. Hacker? Não, você que é hacker. Não, você que deu PC. Hacker, hacker. Crachou o céu. Foi no braço, Tidalgo, não pegou no pescoço não, velho. Mas dos outros dois já. Agora sim, Marcelo. E ó, o segundo Tá? tiro pegou Pode dar cara, Marcelo. pegou no muro. Mano, Será que ele deu deu uma? sangrão, velho. Os dois tiros pegou nele, ele deu sangrão, velho. Ele deu sangrão, você é louco. Por que que ele não dá a cara, velho? Eu tô aqui atrás da fence, cara. É, agora eu tô aqui, ele não dá a cara agora. Não tá. Olha, não vai. Não consegui. Nossa. Fechou o jogo outra vez? Oi? Oi? Tô vendo aqui. Ali é de Miami.